Olá, queridos amigos. Hoje refletiremos sobre a secularização. O poeta sueco Lövin Quist observou: a firme convicção religiosa, a angústia, a confiança, o sentido de pecado, tudo desliza muito lentamente para o secularismo e se confunde com ele, até quase desaparecer. Esse processo gradual de perda de sentido religioso reflete uma transformação sutil, onde o que outrora era central na vida das pessoas torna-se distante e insensível. Não é uma revolta aberta contra Deus, mas uma erosão silenciosa da fé e valores espirituais. Como disse Soren Kierkegaard, a angústia é o vértice da liberdade. O que antes era um princípio vital, agora parece perdido. As palavras como Deus, graça e pecado transformam-se em meros símbolos vazios. É essencial, portanto, que façamos uma pausa e reflitamos profundamente antes que essa dissolução se torne irreversível. Estamos vivendo um mundo sem Deus, onde as pessoas não professam o ateísmo, mas vivem como se Deus não existisse. Não perca os seus princípios e não tenha vergonha de professar a sua fé. Fernando Tadeu para a Rede Vida. A boa notícia faz bem todo dia. Tchau, tchau.